E aí galera, beleza? Aqui é o Mafioso e hoje eu vou estar trazendo aqui o primeiro vídeo da série de Five Nights at Freddy's, que eu vou também aí jogar, né, o jogo, porque é daorinho o jogo. É, da hora, só isso que eu tenho a dizer. E também é meio difícil, na verdade, não é meio difícil. Passar as noites, né, pra qualquer um não. A primeira tá fácil, né? A primeira é fácil. Mas hoje eu joguei até a quarta noite pra dar uma... Nada na minha frente, né? Mas a primeira noite eu acho que a Foxy nem aparece. Bom, vamos ficar de olho aqui. Não tenho que me preocupar muito com a caixa de música ainda, porque não... A Mangle aqui, que é uma das mais chatas pra sobreviver. Aqui, ó, esse aqui é o Golden Freddy, parece, ó. Isso aqui é a Puppet, é o Toy Chico, é o Chico, não sei. É o Toy Bonnie, Toy Freddy, é Toy Chica. O Balloon Boy. O Puppet que fica aqui. Bom, uma da manhã até agora e nada. Tá todos os bichos aí ainda, só se a Mango saiu. Dá um medo do caramba essa Mango aí. Bicho escroto. Vou gastar minha lanterna inteira só vai nos bichos aqui daqui a pouco. Vamos logo, meu querido. Sai daí. Não é de boa. Espero que o som não esteja muito alto, mas... Depois eu abaixo. Mas vamos lá, né? A Fox não apareceu ainda pela frente. Mas eu tô com medo. Mesmo que eu já tenha jogado bastante esse jogo, já até a noite 4, né? Bastante, né? Né? Mas ainda pode haver imprevistos, né? Puta que pariu. Nossa, que susto. Eu achei que ia até... Eu esqueci até da caixa de música. Aí, agora começou essa merda. Bom, agora começou o jogo. Ah, ótimo. Acho que a Chica já saiu já. Vagabunda. Já saiu a Chica mesmo? Ah, não. O Toy Bonnie já era. Já saiu. Eu tô sentindo que a minha lanterna vai acabar. Mas 2 da manhã tamo de boa ainda. Vamos dar uma olhada. Toy Bonnie ali. O Toy Chica e o Toy Freddy ainda estão ali. Tô um pouco preocupado com a Mango. A Mango continua ali. Vamos dar uma olhada aqui nos dutos. Aí, Toy Chica já era. Tá vindo alguém pela frente. Eu acho que é a Foxy. Não, Toy Chica. Dá uma piscada nela aqui. Falou. Toma cuidado agora. Não, tem que sempre tomar cuidado, né? Vai que ela vaza daqui, filha. Acho que na primeira noite não tem esse negócio de bicho ficar entrando na sala, não. Sai daqui, capita. Acho que é assim que tira daqui.
Se não me engano, todos os bichos que vêm pela frente, é assim que você espanta eles, é dando luz na cara. Entrou no meu duto. Aqui, ó. Toy Bonnie entrou no meu duto aqui. Puta que pariu, a caixa de música. Sai daqui, capiroto. Nossa, só minha lanterna tá lá. Uma coisa linda, vou ter que... Ah, merda. Vai. Tchau, Toy Bonnie. Tá, eu acho que é Toy... Nossa, o Freddy tá aqui agora. Toy Freddy. Sai daqui também. Mas minha lanterna vai acabar, não posso ficar... dando mole, não. Filha da mãe, que susto. Acho que agora ele vem. Não. Acorda, mãe. Não. Sai daqui, Toy Freddy. Vai. É que às vezes trava quando eu faço... Aí, ó, viu? Por exemplo, agora deu uma travada quando eu... Eu fui botar máscara junto pra baixo. Sei lá o que eu tô falando. Acho que vocês entenderam, né? Entra logo se for entrar, vagabundo. Vagabundo é foda. Ah, filha da mãe, entrou. Mas eu acho que eu fui rápido. Morri não. Morri não, né? Thanks very much. Deixa eu ver quem foi que entrou. Toy Bonnie. Toy Bonnie entrou. Mais alguém entrou pro outro lado aqui. Esse papo foi Toy Chica. Bom, Toy Bonnie já veio aqui já. Vamos dar uma... Ninguém pela frente. Pelo lado aqui quem tá, Toy Chica. Ninguém aqui, lado ninguém, ninguém, tá de boa. Toy Chica ali, vou ter que botar máscara. Bom, na verdade eu acho que eu me ferrei. Toy Chica já vazou. Toy Chica tá vindo pela frente agora. Bom, mas já é 5 da manhã já. Ótimo, Toy Chica já vazou, eu acho também. Acho que tô falando todos os nomes errados, mas acho que é Toy Chica, esses novos aí. Ótimo, o Freddy já tá ali. Ai, caraca, dá 6 da manhã. Putz, primeira noite tá sendo... Putz, aí foi. Vai, acaba logo, acaba logo. 6 da manhã, ufa. Bom, primeira noite é facinho assim mesmo. Bom, então esse vai ser a primeira noite, eu vou trazer só. Vou ver se vocês vão gostar, né, também, se eu trazer essa série. Eu acho que eu vou fazer todas as 5 noites, mais as 6. E vou fazer algumas da sétima, porque eu não tô muito afim de... É muito difícil, eu acho. Mas eu vou tentar fazer todas. Se eu não conseguir, aí, tipo, demorar muito pra fazer... Algumas da sétima noite eu não faço. Bom, então é isso. Vou terminar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa seu like aí, né? Pra continuar com a série. É isso. Valeu e falou.